Com toda a verdade! É um slogan bonito. Fica bonito. Fica bonito. Com toda a verdade, Com novo toda acordo a verdade. ortográfico. Mas é o novo acordo ortográfico. 1990 ou Eu 1980? escrevo que o de 1990 menos em trabalho. E agora tens uma pestana aqui. Uma Já coisa. está, eu depois Já está. peço um Mas desejo, estão aquelas desejos, panelas. aquelas Tá. coisinhas E e depois cola e olho cola para o avião a jato lá em cima e peço outro. E depois não sei coincidem com o quê. Olha, o Mercúrio retrógrado. percepção. Como é que fica no No acordo novo acordo de ortográfico? 2014 é percepção. Tens conversor de acordo ortográfico? Tenho. Tens? Estou a usar da Infopédia, acho que é da Porto Editora. E como é que é português europeu ou português do Brasil? Eu sou europeu. Ah, e brasileiros também, nós temos muitos Candidatos à concorrentes, concorrência candidatos e não sei da o quê. presidência Olha, da República. percepção Você é com só, ah, P? tá a gravar, está ali a bolinha vermelha. Percepção é com P ou fica sem P? Como nunca leste, eles. Não, vamos tirar o P. Não, eu sempre disse, olha, eu tenho a Percepção. percepção. Eu sempre disse, eu Ah, gosto das pode-se coisas ler, mas eles direitinho. retiraram, ficou percepção. Tiraram o C de cedilha? Foi. Não, esse fica. Ah, Se não pois é, é. pressão. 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 Bom. Ou se ficasse o pé, ficava percepão. Agora está a dar uma palavra que. Agora, sabes que em Portugal Mas lê é. direito, senão depois não Mas consigo. espera aí, cá em Portugal é assim. Ninguém sabe o que significa. Por exemplo, Mas alguém usou. Alguém usou. Chega um tenente-coronel, general, oi, filhinha Pirilau. E diz, a jusante e a montante. Ninguém percebe o que ele está a dizer, ele nem está nunca ninguém diz à aquilo. Esquerda, direita, esta Passados oeste. 2 minutos, já toda a gente anda A na Rosa rua a de dizer, Ventos a jusante e a e montante. montante. Oh, Manel, já foste a montante? E No ela, fundo, não, fui à Maria, a montante ainda não fui. a Olha, jusante estava com caspa, a montante também estava com caspa. Agora, hoje em dia é sustentabilidade. Toda a gente, ninguém sabia o que queria dizer. Passado meio Até os minuto, gatos foram anda embora. tudo na rua a dizer, oh, sustentabilidade, não sei o que. Está boa da noção. Não sou sustentabilidade, sou a Conceição, caralho. Conceição rima com não sei o que. Com sustentabilidade, como é que fica? Ah, é Tiras o P. susceptibilidade. Esse era com o P. Agora retirar é suscetibilidade. Não, mas eu dizia sempre, ó, oh, Dona Zulmirinha, eu sou suscetível, eu não sei, sabes que eu não posso. Susceptível. Susceptível, ela. Não sei o que foi isso, mas foi um grunhido. Pronto, agora já não se tira só o P ou o quê? Tiras o P. Ah. Mais um P à vida. E é com S ou com C? É com S. É com S. E com C após o outro S. E a ação? Em vez de dizer ação, sim, é. Rexona forma, não é só ação. Rexona é daqui um bocado. Deixa-me coçá-los. Não, parei, não coço. Tem que ser. Que nojo. É com a caneta que escreve. Esta é importante. Então, lá em Hollywood, lá, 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 aquele que um gajo nem sabe o nome, mas aí lá em Hollywood, lá, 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 ah, lá, como é que se chama? Vasco, Torneira, Ernesto. Ernesto. É o Ernesto. Lá em Hollywood. Oh, não, Mila. O teu pai o teu tem pai pila. Tem se pila não e o meu tivesse a pai pila, também. Não havia a pila. A Mila, a pila. Olha, como é que eles dizem? Acção. Estás a cuspir o micro. Mas eles desinfeta. Acção. Não posso, não pode ter líquidos. Como é que eles dizem? Acção ou ação? Os americanos dizem action. Pô, mas agora The já... Action Man. Agora era já... um bonequinho engraçado. Agora já não tem o C. Mas eles só tinham um C. Mas eles não têm não esse têm acordo ortográfico também? Não. Não têm esse Então dia. Continua a dizer action. E nós eles... temos que dizer ação sem ação. C. Ação. Nós dizemos, é como ator e atriz. Actriz? Não, não tem C. Agora? Exatamente. Mas antigamente tinha. Tinha. Actor e actriz. Por... Ixi! Ganda perdida. Olha, mas viste o efeito. Fez assim, bom. Fez uma rota assim. Desinfeta-me a cara, pô. Fez um chante de tanta graça. Peraí, olha, desinfeta-me a calma, cara. Põe... Peraí. Não é preciso. Ixi, que desperdício. Nos olhos. Que renda rotativa. Efeitos especiais. Que vazou. Foi assim. Que puta de coisa. 180 graus. Olha, mas espera aí, o que é que nós estávamos a falar? Ah, por isso é que as actrizes antigamente eram mais bonitas. Eram da Rexona Forman. Não andavam com as mamas todas fora e não sei o quê. Isso já estamos a meter alhos com bugalhos. É, mas eram actrizes. Agora são atrizes, não valem nada. Não valem nada como atrizes. É isso e as pichotas. A pichota como é que fica agora? Tá, não existe. Picota. Não existe. Então tira o CH, o picota CH sai. É parece queijo, picota. É. Ai, não é ricota. O gajo diz assim, olha, tens uma pichota do caraças. E, não. E ele diz, não é, agora com o novo ortográfico, o novo acordo ortográfico é picota. Não. E ele falou que fica mal agora, não. Tens uma picota. Passa para E Rexona? Essa é só uma marca. Não, mas não nos pagam, fica podemos pagar, Recona, não é? Recona, não, Rexona.
Enquanto a Recona não nos der nada, não, é Recona. Quando nos derem, é Rexona. É Rexona, com CH. Rexona. Não, é X. É X? É X. X de xilofone. De damas. Damas ou xadrez? Não, xadrez. É de Shiloh. Xadrez. Olha, é Frodorico ou é Frederico ou frigorífico? Já não percebo. É nada. Uma pergunta. É que Frodorico, o coisa diz que não existe, mas Frederico e frigorífico existe. O que é o coisa? É? Ah, é o conversor. O infopédio. Olha. E Marco Chagas, como é que fica? Fica Marco Cagas? Não, é igual. Ou Marco sou Marco Cagas? Ele caga, tem que cagar. Então não tiraram parte. CH? Não, tiraram CH. Então em farmácia não tiraram o PH também? Isso é muito antigo, né? Para lá de 90. Pois, mas eu tenho 80 e tal. És pré-histórico, pronto. És tipo a rainha de Inglaterra. Olha, e assessores agora é com 4 S ou 6 S? Ah. Mantém-se. O quê? Manteve-se com 4. 4S. A não ser que sejas gago e escreves. O K mais. E escreveste ali o quê? Eu sei. Mas não está o K mais são assessores. Não fazem nada. Não fazem a ponta do chavelho. Olha. São eles que escrevem os textos ao cabaco. Telespectador. Ao telespectador. É o selfie. É o macaco. Não, não é macaco. É o martelo. Martelo. Porque estás de cu para mim. Martelo. Olha, já vi. Grande propósito música. Ou prepósito? Propósito nunca existiu, mas há quem diga. Aí fizeste propósito. Prepósito. É mais propúcio. É com acento. Propúcio é para cortar. Não, é corta. Não. Corta que se quiseres. Corta. Não, olha, mas cortar. Peraí. Já vem em 6 minutos. Isto olha, aí, acordo, olha aí a de longa. Isto do acordo ortográfico tem vírgulas. Olha, não é para mais. Ele está a escrever em inglês. Hello. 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 É aquela música da Adele. Hello. Não é da Adele. É do... Hello. Tu és muito moderno, é do Lionel Richie. I just go to say I love you very much. É do Phil Collins. Paul McCartney. Phil Collins. I just go to say Paul McCartney. I love you. Não sei. Olha, mas o que é que isto tem a ver com o acordo ortográfico? Porque ele está a escrever em inglês, não leva disso. Tem, é verdade, eles. Mas eles escrevem, por exemplo, amor de duas maneiras. Amor. E há outras palavras que eles escrevem. Há humor, eles escrevem. Os americanos escrevem humor como nós, os ingleses britânicos. Humor, como não, não. Amor, humor. Amor, já sei de quem é. Amor, é a mim, a vida é aquele que pôs o vinil lá no pirilão. Para tapar os tufos. Não tem lá nada. Os tufos do corpo. O acordo ortográfico não vale nada, é só para gajos meterem dinheiro ao bolso. Nomeadamente os editores. Olha, cortar, os que editam. Mas é a minha coisa. Tens mais um segundo. Mais um segundo.